toque com o René Júnior. Bola chegando na frente para o João Paulo, curtinho ali o toque para o Red, sobrou para o João Paulo, bateu bem para o gol! João Paulo! Eu dizia, é duro, que situação! Algumas defesas importantíssimas no jogo. 38 minutos, o Bahia tenta, errou Juninho, olha a chance do gol. Derrapou, mas fez! Gol! João Paulo, gol do Bahia! Mas aí o Vitor Salvador do corpo ganhou dele. Bola na fogueira, que presente pro João Paulo pra fazer! Gol! Do Bahia! Boa devolução do Regis, que bolão pro Éder, cruzou gasteirinho, ajeitada pro Regis! Vem de perna esquerda, faz o cruzamento na primeira trave, toque de cabeça, vai sobrando na segunda trave, a batida do João Paulo, defendeu Douglas! Sendo Ferrarez, Matheus Reis prende a bola, traz para o meio. Tentou o passe, bateu na marcação, voltou com o João Paulo, de perna canhota, batida para o gol, Douglas defende! Você veja que o Juninho tinha esse acompanhamento, vai lá, aqui. Olha o time do Bahia, Fernando Praz! Chegada do João Paulo, outra... Local, né? Casares já tinha ajeitado para bater, catimba ali do Zé Rafael. E vai chegando o Bahia com João Paulo. Ajeitou o corpo. E 6:30. Bola errada. Sobra do São Paulo. João Paulo bateu em cima do Fábio. Erro de saída de bola do time do Cruzeiro. Até agora não entendi o que o Fabrício fez. O João Paulo agradeceu. William, você que foi zagueiro. Intervalo, muitos gols para você. Olha o lançamento. Na bola com o Carlinhos. Tentou brigar pela bola, Antônio Carlos tentou tirar, João Paulo, Carlinhos, enganou a marcação, entrou na área, levou para o pé canhoto, bateu cruzado! É o cenário do jogo, né? O Corinthians indo com tudo ao ataque. Mostramos dois lances do Mendonça e agora os dois últimos contra-ataque do time do Palmeiras. Vem aí o São Paulo, 37 minutos no Beira-Rio.
Centurion dominou, rolou, tocou para o João Paulo, atrás Thiago, tenta arrumar o Wesley, girou de pé esquerdo, a bola desviou. Primeira participação do Wesley, ó. Girou contra a marcação do Jefferson, novinho ainda, né? Troncudo o centroavante de São Paulo, fez mesmo uma boa Copa São Paulo. E recebe essa bola, girou para cima da marcação, fez o cruzamento, o Alan desviou. Pato, tá fim de jogo, Pato, se mandou Pato, boa bola para a esquerda, aí veio o João Paulo, João Paulo chegou, faz o cruzamento na área, chega para cortar de cabeça, tá esperto ali. Se fosse da comissão de arbitragem, teria tirado ele do jogo de ontem, para ele concentrar nesse jogo de hoje, que é muito difícil. São Paulo vai descendo, depois já regra do jogo. São Paulo recupera a bola no meio campo. Carlinhos tentou enfiada de bola na frente. Tá... personagens da história do futebol mundial. Técnico de duas Copas do Mundo, campeão do mundo com o São Paulo duas vezes. Edson Silva, uma recuperação de Oscar Dario Pereira. Chega bem demais o zagueiro tricolor, o torcedor curtiu a chegada. Ganso, passa Reinaldo. Recebe João Paulo, Reinaldo, passou João Paulo, Reinaldo fez a finta, veio por dentro, quem aparece é Denilson, também Costa Souza, Souza recebeu de pé direito, para o Marquinhos, tentou um toque de efeito ali para o Eduardo Neto, a jogada não funcionou, o Avaí tentou recuperar, o São Paulo brigou muito pela bola. Caro Rogério para ele tirar com a mão esquerda, vem a cobrança de escanteio do Anderson, tentou o voleio, não conseguiu pegar o Newton. Para o meio, Lucas Fernandes. Tocou a bola, Matheus Reis no fundo, cruzamento, João Paulo! Gol! Gol! São Paulo! Este é o João Paulo. De pé esquerdo vai levantar a bola na grande área do Atlético. Ela vem pelo alto! Tocou para o Luiz Araújo, já botou na frente, já partiu para a grande área, cortou a marcação, levantou o segundo pau, João Paulo de cabeça! Gol do São Paulo! Vamos ver quem se define. Canhotinha do João Paulo por cobertura, golaço! Araújo, João Paulo, balançou, gol do São Paulo. Tem escanteio o time do São Paulo para a cobrança, Leonardo Prado, com o pé esquerdo vem o cruzamento, vem o desvio. David Neres, ele passou para ele mesmo, deu certo a jogada, vai sair o gol do São Paulo! Gol! João Paulo de novo, camisa 9! Ainda Léo, trabalha com o Matheus Reis, o cruzamento na área, João Paulo, quem vem de trás, vem o chute! Aí uma chegada mais firme agora para cima do Laércio, João Paulo... Inácio, João Paulo tocou para trás, voltou para ele a batida. São Paulo nesta 46ª edição. Bateu a bola para o campo de ataque, o goleiro Lucas Paes. Vai chegar na defesa, olha o Luiz Araújo, grande lance, ganhou, pintou, tirou do goleiro, olha o terceiro. Menina aqui para o Matheus Reis, encaminhou na grande área, tocou para o João Paulo, dominou, fuzilou, soltou, Inácio. Matheus. Faz o passe para dentro, quem recebe é o atacante João Paulo. João Paulo aqui, o cruzamento, vem o toque. São Paulo recupera essa bola, Leonardo, tabelinha feita. Vem João Paulo aqui na esquerda. Já se mandou o Inácio, recebeu. Inácio, cruzamento de pé esquerdo, perfeito, vem o Peixinho.
Vamos acompanhar este escanteio para o time do São Paulo. Bola fechada na pequena área. Bate fechado, quase que ele faz outro gol olímpico. Vai bater o João Paulo. Já fez um gol olímpico no campeonato e aqui quase fez no primeiro tempo e quase ele faz agora. É, foi inteligente ali o Nasso. Deixou bem passar essa bola, hein? João Paulo. Wellington Cabral. Mediu o cruzamento, jogou no meio, fez o corte na sobra do João Paulo, sobra do Inácio, bateu para trás. Não tem nada a ver com isso e bateu muito bem o pênalti. A verdade é que está 1-1 o jogo, o São Paulo está lá na frente. Quer chegar lá, tentar a virada do jogo, muito alta essa bola passa. Nosso rendimento, porque o Atlético Paranaense foi vice-campeão da Copa do Brasil naquela oportunidade, ano retrasado. O São Paulo está no campo de ataque, olha só para pegar de primeira. Inácio, foguete, passe por dentro, vem o São Paulo, quem recebe... É o João Paulo, tabelinha feita. Levantou a bola, Lucas Paes. Subiu o João Paulo, conseguiu raspar de cabeça. David Neri chegou, cruzou, atravessou a bola na área, perigosa. Wellington Cabral, Gustavo Heblen, João Paulo. O toque à frente, olha o deslocamento de Gustavo Heblen, pintou o gol, rolou para o meio. Olha o São Paulo, boa jogada. Cruzamento bom também, só que só tinha jogador por ali, sobrou essa bola de novo! O Carlos Serrano é a questão do pouco tempo de preparo. João Paulo, perna esquerda, fuzilou, firme. No começo do jogo também, que os lances foram praticamente iguais. Olha o goleiro saiu lá da pequena área. Gustavo Heblen. Toque de cabeça do João Paulo. Tem uma marcação adiantada, atacantes pressionando, olha a roubada de bola. João Paulo partiu para a grande área, limpou pé esquerdo, buscou o canto e a bola passou muito perto. Subiu o Hugo, tocou lá para o meio da área. Vai chegar de novo o Matheus Reis, rolou para trás, João Paulo emendou para o gol. Ronaldo em dois tempos para defender. Bola para o João Paulo ali no meio, arrumou, bateu, a bola desvia. Escanteio. Puta, Gustavo Heblen no desarme. Esticou-se todo, tocou no João Paulo. Davi Neres dispara. João Paulo parte, pátria atrás dele, o Matheus Rebé. João Paulo individualiza a jogada, puxa na canhota por cobertura. Escanteio para o São Paulo, 0 a 0. Fechado. E o desvio do goleiro do Corinthians não é para menos. João Paulo bate de novo e a bola faz aquela curva e dá trabalho. E por enquanto, Corinthians. Bateu o João Paulo. Toque de cabeça do Hugo. Ele segura, prende, perna esquerda, solta bem. João Paulo domina. 5 a 0, São Paulo. Ameaçou bater. Fez a passagem ali com o Matheus Reis. Linha de fundo. Cruzamento, Fê. Vem pro jogo a equipe do Tricolor Paulista. Bola pelo meio. Recebeu. Saiu da marcação. A abertura é boa, hein? Chegou o Inácio. Levou. Fez o cruzamento. Essa da equipe, principalmente da sua zaga, que falhou feio mais uma vez, olha aí. E olha o João Paulo na saída errada do goleiro. Limpou, tocou de lado. Lucas Fernandes está adiantado. O goleiro, olha o toque pelo alto. João Paulo, belo corta-luz. Lucas Fernandes está de frente. Calibrou, Salvonino. 3 a 0, Corinthians. João Paulo. Fez o cruzamento. Bola tocada. Matheus Reis. João Paulo faz bela jogada pela esquerda. João Paulo faz o cruzamento, vai tentar de bicicleta. 7 a 0 no Serrano, 4 a 1 no São Raimundo, agora 2 a 0 no São José até um instante. João Paulo, linda finta. No Ed, no Brine. João Paulo, cruzamento pro Davi Neres. Estando ali atrás. O zagueiro Vitor Tormena, vai no alto João Paulo, ganhou do Natan, já botou na frente, Jordão vem para cobertura, João Paulo partiu para a área, saiu do desespero Rodolfo, João Paulo levantou a bola, é para o Luiz Araújo, chega Iago, tira e afasta jogando para escanteio. Acelera, puxa a jogada, vai atrás dele o Matheus Rebé, a bola é forte na esquerda, vai para domínio, vai para o trabalho ali o João Paulo, o Inácio pede por dentro. João Paulo balança, puxa na canhotinha que é a boa, deu o corte para a direita, mas trabalhou com a perna esquerda. O último toque foi do jogador do São José, olha de novo aí o balanço do João Paulo. Pro São José por 3 a 1. Aí vem o Reis pro João Paulo, bola dividida na entrada da grande área, falta pro São Paulo. Sim.
trabalhando o São Paulo. Foi pro chão, tem cartão na mão. O senhor Vinícius Gonçalves Dias. Time. E o São Paulo vem de novo com o Lucas Fernandes. Pro João Paulo, a condição é legal. Ele parte, parte atrás dele o Brine. O João Paulo já está no chão, o Brenner já está levantando e o cartão amarelo já está. Fica fácil para o Lucas Paes. Simão do São Paulo, na velocidade, João Paulo, já passou para jogar Luiz Araújo. Foguete já ganha ali do Caio Christian. Tentativa do João Paulo. João Paulo chega, pé esquerdo, cruzamento na área, vem um toque de cabeça, pode pintar o gol tricolor. O passe foi para ninguém. Mais fácil ali para o Vitor. O São Paulo devolve essa bola pela linha de fundo na chegada do João Paulo. Falta de experiência, do aprendizado. Tomara que tenha servido para alguma coisa para o Gabriel. Bola tocada para fora. Vinícius. Tocou na frente, adiantou, se enroscou ali com o jogador de São Paulo. O São Paulo vem para o jogo. Lado esquerdo, João Paulo. É o centro seria. Tá preparado o João Paulo. Partiu de pé esquerdo pelo alto. A bola cobriu o gol.